Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo jóia, tudo legal, graças a Deus, né? Hoje é segunda e antes de mais nada já vou desejando para vocês um abençoado dia, uma semana próspera, vitoriosa, tá? Acima de tudo, vitoriosa. Quem vos fala, né? Quem não me conhece, esse aqui é o canal Mister Zen, eu sou o Zen. É um canal de variedades, vocês vão sempre encontrar alguma coisa, algum conteúdo, né? Nós não temos aqui, não somos amarrados só num nicho, né? E no final do vídeo, se vocês gostarem do nosso comentário, curta, compartilhe, né? Hoje nós estamos do nosso papo de segunda, que primeiramente nós falamos de um sentido geral, né? Das coisas que acontecem na plataforma, é mais um comentário. E depois uma opinião sobre algum assunto, uma reflexão, sempre algo, né, gente? A gente sempre que fala um pouco, né, de alguma coisa. E da plataforma também, né? Já me disseram que eu devia ser comentarista, né? Porque eu acompanho, alguns podem dizer assim: "Ah, mas eu não gosto". Para nós que somos criadores de conteúdo, nós vamos em todos os lugares. Temos que ir em todos os canais, né? Não quer dizer que vamos nos envolver ou que vamos comentar, porque muitas vezes o nosso comentário ele traz sérios problemas para a gente. Então devemos ter cuidado, né? Mas não quer dizer que a gente não vá visitar. E às vezes nós acabamos até construindo um laço de amizade fora do YouTube, né? Tem acontecido isso comigo, creio, com vários que são criadores de conteúdo. Tá? Então aqui eu falo um pouco de tudo, porque eu vou em todos os lugares, tá? Até mesmo naqueles lugares que eu não gosto, ou que eles não gostam de mim. Mas eu fico na moita nas lives, então eu sei de muita coisa. Sou curioso também. E sou estudioso também. Então, queridos, vamos para o nosso papo de segunda. Bem, antes de falar desse assunto aí que eu coloquei na capa, né, sobre o perdão, vamos dar uma geral aqui sobre a plataforma, né? Gente, para não ser diferente, né? Sempre alguma novidade, né? Aquela união, né? Eu posso dizer assim, aquela coisa que se mesclou entre o baixo clero, né? Que são chamados canais pequenos, ou canal, mesmo que seja de vlog, mas está nesse contexto aí, se mesclou com o gospel, né? Também muitos são pequenos e são chamados de baixo clero gospel. E eu sabia que essa mistura não ia dar certo. Sempre observei, comentei, cheguei até aqui dar um, não foi conselho, né, mas pedi para alguns colegas até evitarem, porque é complicado, gente, é complicado. E eu vi agora uma situação aí do Pereira, né? Você tá aqui porque todo mundo fala, né? Não vou citar o canal, né, para evitar algum problema. Mas o Pereira com uma outra moça lá da Suíça. E, gente, tenham cuidado com o que doam para vocês. Muito cuidado, né? Eu não estou aqui de um lado concordando de um ou de outro. Não é isso que eu estou concordando com nenhum dos dois. Eu não sei a história. Como se diz, a história sempre tem um outro lado. Mas vamos ficar atentos, né? Vamos ficar atentos para muita coisa aqui que parece ser salutar, mas que não é, tá? Sempre existem aquelas coisas por trás dos bastidores e cedo ou tarde isso vem à tona. Então isso foi um dos assuntos aí do gospel, do claro, do baixo clero gospel, né? E acabou entrando uma outra polêmica, né, das meninas, né, que nós chamamos aqui, que é o canal da Fabi e da Gil, as quais eu conheço há muitos anos, inclusive a Fabi, né, a dona W, uma moça também, que não sei se tem canal, mas é a Titi, com o Mário, e já levaram, já entrou pessoas também que são donos de canais, que fizeram comentários, foi aquilo que eu digo, ter cuidado com o comentário, que o comentário ele pode ser muitas vezes interpretado de uma forma diferente. Eu assisti lá, tenho assistido, eu só digo uma coisa, né? Já tinha falado isso para as meninas, né? Para ter muito cuidado. Às vezes você quer fazer o bem e você é interpretado de outra forma, né? Não, vamos ser sinceros, nós sabemos que tudo que é trazido aqui na plataforma, aliás, tudo aquilo que se traz aqui na plataforma é em busca de visualização. Nós sabemos disso.
Mesmo bem que você queira fazer, é visualização. Ninguém está aqui por nada. Eu sempre digo, sempre tem um motivo. Alguns por questões de dinheiro. Eu já observei pessoas que estão aqui por questão de status. Eu já percebi isso aqui. Tem alguns canais que somente são status. O conteúdo é só o dono e ele mostra. E é o direito dele. O canal é dele, a internet é dele. Ele paga a internet. Então ele tem o direito de fazer. Levar o seu conteúdo do jeito que ele quiser, né? Tem canais sérios, tem canais de todo tipo você encontra aqui na plataforma. Cabe a nós, né? No caso, a você e a mim como inscrito, escolher em que canal eu vou me inscrever para acompanhar o conteúdo. Então deu toda essa polêmica, né, gente? E ontem à noite, ontem no final da tarde, me acordei, descansei um pouco à tarde, né? E vi a live aí do pastor, né? É porque ele é hilário, é o pastor Maruim. E a polêmica dos cobertores da nossa colega Josi, né? Antes já tinha tido outra polêmica aí atrás também, outra confusão, uma história de umas pimentas, né? Foram fazer uma simpatia ou foram pesquisar, e aí foram acusar dela e uma outra colega daqui de estar fazendo feitiçaria, né? E tem coisas engraçadas, eu acho muita graça de certas coisas. E ontem à tarde, final da tarde, eu ri muito da live desse colega, do nosso colega aqui. Tinha outras pessoas que eu sei também, que eu gosto, e eu estava na moita, como sempre, né, gente? Eu fico observando. E acompanhando ao mesmo tempo outra live, né, que depois parou, não sei por quê, que foi a live da Catinha, a respeito disso, que depois já estava lá. Eu sei que no final foi aquela coisa muito louca, pode-se dizer. Mas é isso, a gente paga, eu pago internet, gente, para me divertir, tá? Se for para ver tristeza, sofrimento, eu não preciso abrir e pagar uma internet para ver isso. Você vê no jornal, na TV aberta aí, você só gasta a sua energia, você vê tanta coisa aí ruim, né? Então eu entro para isso. Eu gosto de rir, eu acompanho. E tem conteúdos excelentes em vários canais, de todos os tipos. É só você pesquisar. E voltando agora para o nosso tema, né, gente, que eu comentei com você sobre o perdão. Você já se perdoou? Normalmente nós perdoamos os outros, né? Não vou aqui falar aquilo que já é um clichê, todo mundo sabe que o perdão é divino, que o perdão nos traz benefícios, né? Se você não perdoar muito, aquilo acaba se transformando numa mágoa. E segundo os pesquisadores, eu não sei, estou falando aquilo que eu já ouvi ou que já li. Não vou afirmar, não me entendam como uma verdade plena e absoluta. Que o ódio, né, ele acaba acarretando uma série de doenças, né? Principalmente as doenças do cunho emocional. Eu creio que de emocional até que eu acredito mesmo, né? Eu já passei por isso e eu senti o quanto foi libertador para mim quando eu perdoei e me perdoei. Por que me perdoar? Muitas vezes, gente, nós cometemos coisas que ninguém sabe. Nós achamos que ninguém sabe. Mas aquele lá, o Supremo, ele sabe de todas as coisas, sim. E o nosso, lá dentro, o nosso eu, pode-se dizer, né? O nosso espírito, ou alma, como alguém quiser falar, aquilo nos acusa. Mas a gente não tem coragem de confessar, né? Para Deus. E pedir perdão para nós, né? Eu tenho que me perdoar por algo que eu fiz. Não, a vez não é uma coisa nem para alguma pessoa, não é para ninguém, não foi alguém que eu atingi. Porque quando eu atinjo alguém, eu tenho esse direito, essa liberdade, essa oportunidade de chegar até essa pessoa. Mas às vezes nós fazemos coisas para nós mesmos, né? Coisas que muitas vezes na frente a gente vê, poxa, eu feri aquilo que eu mais acreditava. Eu fui contra todos os meus princípios. Tendo consciência e fiz, e agora aí, quebrei a cara. E o chamado, entre aspas, né, que dizem remorso, aquilo nos corrói. Então nós temos que pedir perdão, né, para aquele que nós cremos, né, aqueles que os cristãos, nós pedimos, mas temos que pedir perdão para nós. Porque não adianta eu vou ficar aquilo remoendo, aquilo não vai me trazer bem. Eu já passei por isso e eu tive que pedir perdão para Deus e perdão para mim, tá? Me perdoar. Muitas vezes, você se depara em certas situações que não tem como você fugir, você
acaba fazendo algo que é contra tudo aquilo que você acredita, naquilo que você. Mas você é a circunstância. Às vezes não é a questão da má fé, né? Mas aquilo vai cobrar. Aquilo nos traz. Eu digo para vocês, uma certa vez, todo mundo já sabe que vê aí, eu tenho uma formação cristã, né? Evangélica cristã. E bem conservadora, por sinal. E houve um período da minha vida em que até natural, né? A gente se distancia para conhecer outras coisas. E uma vez eu estava num certo lugar que eu senti aquele peso, aquela cobrança. E eu disse: Meu Deus do céu, o que é que eu estou fazendo aqui? Esse ambiente não é para mim, eu não acredito nisso. E eu saí dali aos prantos, pode-se dizer, e cheguei na minha casa e pedi perdão. Perdão para Deus. Perdão para mim, perdoar. Então, isso é bom a gente fazer essa análise. Quantas coisas a gente não traz guardado dentro da gente e que corrói a gente e que a gente fica pensativo, né? Poxa, eu fiz isso. Peça perdão para você, lá no seu íntimo. Peça perdão. Não era aquilo que você queria fazer, mas você se sentiu obrigado a fazer para você, algo contra você mesmo, tá? Contra você. Eu espero que esse comentário tenha ajudado, gente. Vamos nos perdoar, não só perdoar o nosso semelhante, mas vamos nos perdoar. É isso. É difícil quando você, naquela parte bíblica da oração, né, do Pai Nosso, né, perdoar os nossos pecados, assim como nós temos perdoado aqueles que nós temos ofendido ou nos. E a nós? Nós temos nos perdoar? Então fica essa pergunta para vocês nessa segunda-feira, tá, gente? Mais uma vez. Desejando tudo de bom. Quem não conhece esse canal, maratone. Não é um canal, eu não gosto de coisas rebuscadas, já falei, profundas e filosóficas. Eu sou professor, mas não é por isso me sinto que tenho que ser assim. Eu gosto de uma linguagem mais simples e de fácil entendimento. Tá? E mais uma vez, eu tenho observado alguns colegas, tem colegas que estão entrando. Como eu te disse por aqui, na corda para entrar em certos nichos. Cuidado, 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 tá? Não precisa o conhecimento ser um conhecimento que não seja alicerçado em coisas boas, que você venha se arrepender mais na frente. Muito cuidado, é o conselho que eu dou deste velho amigo sexagenário, este velhinho aqui, tá? Então, amigos, era isso o papo de segunda. Que Deus nos abençoe e que tudo de bom venha para nós. Nós somos merecedores. Talvez não, né? Mas a graça nos concede isso. Tchau, até a próxima, se Deus quiser.